Mas não pode, cara. A Lei Rouanet é uma promiscuidade. Cara. Então, eu concordo, concordo. Pra mim, assim, é uma maneira de corrupção. É uma maneira de corrupção ali, cara. Eu também acho, concordo com você. Eu acho que 11 ou 13 bilhões inauditados. Eu acho completamente. Aliás, o Mário Frias chegou a me mostrar, né? E aí, já pensou em ganhar muito dinheiro com um canal de corte igual esse daqui que você está assistindo? No primeiro link da descrição temos um aulão para você que quer começar um canal de cortes e faturar muito aqui na internet. Também teremos planilhas que irão te ajudar na hora de organizar a produção do seu canal. Tá esperando o quê? Porque o tiozão lá do interior do Nordeste, talvez ele não saiba, mas ele é conservador. Ele não quer deixar o filho dele na escola e o filho dele voltar com aquela ideologia de esquerda. Ah, não, pai. Quando eu tiver 12 anos, eu vou decidir se eu sou menino ou menina. Até lá, me trate como meninix ou menine. Pô, tu fala isso pra um cara lá do interior do Nordeste, o cara tá louco, entendeu? O que ele quer? Ele quer passar o Natal em família. Ele quer dar um conforto pra vida dele. Ele quer viajar nas férias. Né? Ele quer voltar ao trabalho e ter um transporte coletivo de qualidade. Ou voltar e ver o carro dele parado na rua sem estar com o vidro estourado. A esquerda não. O cara rouba o teu carro na rua, ele fala que você, que é o malvadão que trabalhou para ter o carro, despertou a inveja nele, ele foi dominado pela mentalidade capitalista e quis pegar de você algo que ele não teve oportunidade de ter trabalhando. Se você tivesse... É a teoria da Márcia Tiburi. Se você... É a última pergunta que eu vou te fazer. Mas eu quero que você seja bem nessa. Se você... Quer ensinar, como é que eu vou responder? Não. Eu quero a resposta dura, porque eu quero a porra de um, quero a porra de um corte, entendeu? Não, eu quero que você seja enfático nessa resposta. Se vocês não tivessem cortado tanto da Lei Rouanet, e se vocês não tivessem cortado algum da imprensa, vocês estavam reeleitos? A se pensarem. Não foi enfática. Mas aí a gente estaria traindo os nossos próprios princípios. Não, porque tem muita gente que coloca, né? Sim. Ah, veja bem e tal, não sei o quê. Eu estou perguntando diretamente. Você acha que se não fosse... Se esse dinheiro estivesse ali... Porque, assim, cara, eu conheço e sempre falo isso... Mas não pode, cara. A Lei Rouanet é uma promiscuidade, cara. Então, eu concordo, concordo. Para mim, assim, é uma maneira de corrupção. É uma maneira de corrupção ali, cara. Eu também acho, concordo com você. Eu acho que 11 ou 13 bilhões inauditados. Não, eu acho completamente... Aliás, o Mário Frias chegou a me mostrar, né? Porque tá aberto no site. Né? Não, ele, o trabalho deles, os caras tiveram ele peito, cara. Ele e o André Porciúncula, os caras respondem uns 200 loucura. Processos. Mas que loucura. É dinheiro assim. Você acha que tem muito processo? Aí, o advogado, 200 processos. É trabalho para advogado... Aí, ó, Mário Frias, ó, vou deixar depois o endereço aqui, ó. O telefone da advogada aqui, pô, tu dá. Passa uns pra ela aí, pô. Tá, mas você acha que isso interferiu muito? Não, interfere. Porque a quantidade interfere de pessoas... porque eles têm pessoas que eles influenciam. Não, porque o que eu acho bizarro é assim: eu conheço muita gente de várias áreas, né, de famosos. E muitos, mas muitos, são ou não são de esquerda, ou são de direita, ou então são centro e odeiam Lula. E não podem falar nada. Não podem falar, porque se eu falar, eu tô fora do game. A TV me tira, a emissora me tira, meus amigos me tiram da novela. É nesse nível, entendeu? Artistas de música, por exemplo, existem nichos, né? O sertanejo é de vocês, o samba é de esquerda, o pagode não é. É. E o pagode? Eu lembro do Ferrugem na pandemia. Oh, como é que o pagode vai falar? Vamos supor que alguns pagodeiros sejam de direita. Eu não vou ficar dando mérito qual, né? Já pensei em alguns aqui, mas não vou dar o spoiler. Não. Mas se o cara, vamos supor que o pagodeiro é de direita, como é que ele fala se todos os padrinhos dele lá são Lula? Né? O Zeca, o Martinho, caralho. É difícil falar. Como é que o ator que está começando a novela agora, ele fala um negócio desse, ele sabe que o diretor da novela é militante do PT assíduo, que o diretor da novela é foda, o cara tem medo de falar. Se ele conseguir ter a certeza, né, construir uma maioria, o diretor da novela não vai ter por onde correr, né? Mas é difícil, cara. Eu sei que é difícil. Esse game é muito sujo, cara. Mas você acha que a nossa vida é fácil? Pô, tô ficando, desculpa de falar que Mário Frias, poxa, o André Porciúncula, centenas de processos. Isso invariavelmente acontece com essas pessoas. Por quê? Porque é a arma da esquerda. Eu falo, se deixar a gente falar, a gente nunca mais sair do poder. A única chance que esses caras têm de nos vencer é com cultura do cancelamento, é com censura, é bloqueio em rede social. Não tem como, cara. O cara senta aqui, eu falo, amigão, beleza, vamos discutir, ó, 10 bi para artista e 150 milhões para escola para proteger a molecada. Cara, qualquer um consegue enxergar que esse negócio não é justo, cara. Que esse faz-me rir tá custando muito caro. É por isso que eu te falo, o Bolsonaro entrou para combater esse sistema.
É por isso que a gente pode até, de repente, aqui por um segundo pensar, poxa, cara, se a imprensa, se a gente tivesse dado um faz-me rir para a imprensa, se tivesse dado lá o Lei Rouanet pro pessoal, será que a gente não teria vencido a eleição? Mas eu volto àquilo que a gente já falou também. Pô, valeria a pena ser presidente para continuar com essa promiscuidade? Sim. Eu não gostaria, não ficaria tranquilo de, poxa, tá o moleque tomando esfaqueado na escola e do outro lado tá os medalhões ganhando bilhões. Pô, vai surfar, sabe? Vai ver futebol, sei lá, vai fazer outra coisa. Eduardo Bolsonaro, meus senhores, arrume o UOL, prepare suas capas. Retire suas capas. Até que foi tranquilo, vai. Não foi. É, não fizemos nada aqui que possa, né? Mas você que é advogada. Que você acha que deu merda? Eu sou uma capa do UOL aí. Você tem uma capa do UOL? Tenho. Qual? Eduardo Bolsonaro fala que a. É homofobia, transfobia, não, racismo, racismo, ditadura. Eduardo Bolsonaro fala que a cultura do povo africano é de criminalidade. Quando você fala que eles foram desarmados, mas aí. Ah, mas isso aí tá no livro do Bené Barbosa. Não, beleza, mas não interessa, você falou. Ah, é, pô, eles podem. É a cultura dos caras é essa. Ainda podem falar que você foi homofóbico fazer piada com São Paulo e com Fluminense. Ah, essa daí com certeza. Mas assim, na verdade, a minha preocupação você é que tá daí joga uma massa contra nós. Você tá acostumado. A minha preocupação é assim, eu vou me fuder? Não, né? Eu não falei, né? Até eu fui tranquilo, né? Tá, não. É ruim só de me dar esse microfone aqui, esse espaço, ele vai pra cima de você. Mas eu dou pra eles também. Até a décima geração. Eu dou interesse. Mas eles não usam, eles têm medo. Sim. Eles têm medo. Eles falam, sabe o que eu ouço? Ouço pra caralho, nego de esquerda falando assim, porra, eu queria ir lá, tá? Mas porra, cara, foda, né, irmão? Porque... Foda por quê, irmão? Eu vou tratar você igual eu tratei o Ciro, o Eduardo. É igual a entrevista com todo mundo. É, porque não sei. Porque... Eu falo, caralho, meu irmão, que fobia é essa? O Porchat veio aqui, o Porchat passou 40 minutos falando mal do Bolsonaro. Ele comeu um negocinho em cima de ouro, assim, também. Maioria do Porchat falando mal do Bolsonaro. Porque, cara, o Porchat, ele é engraçado. Até falando mal de você, você vai rir, bro. Ele é engraçado, bro. Não dá, ele... Não dá, mano. Não tem condição. O Porchat não é aquele que corre sem máscara e depois na pandemia fica falando que os últimos... Sei lá, eu sei que os bolsonaristas ficaram putos comigo. Lembrei quem é. Você riu enquanto ele falava mal do Bolsonaro. Eu falei, mas, gente, eu tô achando engraçado que você não faz, caralho. Eduardo, obrigado. Obrigado. Boa obrigado. Viagem, tá? Eu sei que tá atrasada na viagem pra vir pra cá. Obrigado. Pessoal, quer deixar algum recado, alguma coisa? Quer ser cancelado? Deixar a tua rede social? Falar uma besteira? Pô, lembrar o pessoal pra gente dar um passo importante pra combater essa ideologia nefasta da esquerda, né? 6 horas da tarde, domingo, formaçãoconservadora.com.br.